gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Nesse vídeo eu vou ensinar vocês a fazer essa luminária muito fácil de fazer, uma luminária para quem está começando. Mas antes de começar o vídeo, se inscreva no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos, que vão vir muitos vídeos legais por aí. Então, vamos começar o vídeo. Então, para fazer a nossa luminária, você vai precisar de uma micro retífica e um cabo extensor. E essa micro retífica você vai ter que deixá-la no alto para ela funcionar direitinho. E aí você vai ligá-la na energia. Vai ligá-la na energia. E prontinho. Nessa luminária nós vamos usar três peças: um escariador da Dremel 111, uma pedra montada da Dremel 84922 e uma broca de 3 milímetros. Então estou aqui com um cano de PVC de 100 milímetros, eu cortei 30 centímetros para fazer a luminária. Estou aqui com um molde e vou usar aqui um papel carbono. Essa personagem que nós vamos fazer aqui é a Moranguinho. Vou usar aqui um lápis para fazer o contorno do desenho. E observe que é bem fácil, você não precisa saber desenhar, basta apenas fazer o contorno e está prontinho o nosso desenho. Então nós vamos agora furar, fazer as perfurações em todo o desenho. Então você vai perfurando pontinhos bem pertinho um do outro, com bastante calma. E você vai perfurando com muita calma, com a mão bem leve. Aí você vai perfurando, lembrando que nós vamos fazer todo o desenho, de menos os detalhes que nós vamos fazer com a pedra montada. Então estou quase terminando aqui de fazer as perfurações. Agora estou fazendo aqui os olhos. Lembrando que os olhos você precisa ter bastante atenção para não errar. Lembrando que você tem que fazer com bastante calma, sem pressa. Então você vai fazendo as perfurações com bastante cuidado. Lembrando que os furos são bem pertinho um do outro. Estou fazendo aqui o nariz. Agora a boca. Bom, agora eu vou usar aqui a pedra montada da Dremel para a gente fazer aqui os detalhes. Nós vamos fazer aqui os detalhes aqui do enfeite do cabelo. Nós vamos desbastar com a pedra montada o cabelo, o enfeite do cabelo, que é bem simples, é só você desbastar. Agora tirando só o branco aqui dos olhos, só fazendo, rebaixando um pouquinho. Com muito cuidado. Agora fazendo aqui um leve detalhe aqui na boca. Agora fazendo aqui o detalhe aqui do vestido. Detalhe bem simples, basta apenas rebaixar aqui. Então prontinho. Agora vamos fazer o detalhe aqui do sapato. Apenas algumas bolinhas que nós estamos fazendo aqui. Então prontinho aqui. Agora nós vamos desgastar ao redor do desenho.
Então aí nós vamos fazendo aqui o desgaste aqui em volta de todo o desenho. Nós vamos fazer esse desgaste que você começa aprofundando do início e vai suavizando nas bordas. Então aqui já estou terminando. Observa que é bem fácil fazer essa luminária, não tem mistério. Para você que está começando, essa luminária vai ser bem fácil para você fazer. Então aqui estou quase terminando aqui de desbastar. Agora nós vamos fazer aqui a coroa. A coroa aqui eu vou usar um papel carbono. E esse molde também você vai encontrar aí na descrição do vídeo. É só ir no meu blog e baixar esse molde. Então aqui é só seguir aqui o contorno do desenho. Então prontinho. Agora é só fazendo aqui os detalhes aqui, porque a folha não fechou completamente o cano. Agora é só começar aqui as perfurações, usando aquele mesmo escaneador da Dremel 111, que esse escaneador é muito bom. Então aí eu vou cortando, observa que ele corta com uma precisão muito grande, ele faz um corte fino. Agora eu vou fazendo aqui os cortes, fazendo os cortes aqui da nossa coroa, a coroa vazada, de quatro pontas, e essa coroa, o molde dela está aí na descrição, se você quiser baixar, vai lá no meu blog e baixa ela. E aqui usando aqui a mesma pedra que a gente começou no início, nós vamos fazendo aqui a limpeza dos esbastes, nós vamos desbastando aqui as rebarbas. Observa que ele limpa as rebarbas muito bem. Então tá quase pronta a nossa luminária. Então está prontinha a limpeza da coroa. Agora eu vou fazer aqui aqueles pontilhados embaixo da coroa que nós desenhamos com a broca de 3 milímetros para micro retífica. Agora estou fazendo aqui uma divisa de 1 centímetro aqui do desenho, e nós vamos fazer umas perfurações que vai ser o detalhe do desenho. Então aí tá prontinho. Vamos fazer aqui os detalhes. Os detalhes vai ser todo de perfurações, que vai dar um efeito muito legal para nossa luminária. Então tá quase pronta. Parece um pouco demorado, mas não é. Na medida que você vai perfurando, você consegue fazer isso em muito pouco tempo. Agora eu vou usar aqui uma lixa 180, uma lixa d'água para lixar metal. Só para tirar as rebarbas e limpar a luminária. Então está prontinha a nossa luminária. Está limpinha, prontinha. Agora aqui, usando a base aqui que eu fiz, eu vou deixar aí na descrição. Na descrição não, no final do vídeo, o link para você ver esse vídeo. Está prontinha a nossa luminária. Espero que você tenha gostado e até o próximo vídeo. E fique com o resultado.